seja, é a primeira vez que venho aqui ao Festival da Ostra. Eu penso que qualquer tipo destas iniciativas que sirvam para promover os produtos nacionais, neste caso locais, são sempre de louvar. É uma forma de as pessoas, quer do distrito, quer fora do distrito, terem um contacto com um produto que é típico desta região e poucas pessoas sabem que se produz com muito boa qualidade.